Mais de 20 mil flores artificiais, cerca de 20 maias confeccionadas com flores naturais, show cookings, cortejo escolar e, entre tantas outras iniciativas, fazem o evento Vila Praia em Flor. Vila Praia de Âncora está florida, está linda. Esta é uma vila linda, virada ao mar, mas nestes dias torna-se ainda mais bonita. Esta é uma organização conjunta e é uma organização que vem do povo, das pessoas. Começa com os Amigos das Maias, que é um conjunto de homens e de mulheres que trabalha durante semanas, meses, para tornar este momento possível e tão bonito, da Junta de Freguesia de Vila Praia de Âncora e da Câmara Municipal, de dezenas de funcionários que aqui trabalham durante estes dias para tornar possível que esta vila se abra ao mundo deste modo tão florido. De 29 de abril a 1 de maio, a Praça da República transforma-se num verdadeiro jardim onde as cores e a criatividade se destacam. Que desfrutem desta beleza de Vila Praia de Âncora, como bem, não só a Praça da República está lindíssima, temos outras ruas como esta rua Carlos Reis, a avenida também está lindíssima, e Vila Praia de Âncora é o que se vê, é uma terra de sonho. Os habitantes de Vila Praia de Âncora e os visitantes elogiam a iniciativa. Acho isto bonito, é muito colorido, chama aqui muita gente e pronto, e dá um ar de festa aqui à terra. E pronto, é diferente, as flores é sempre bonito. E pronto, eu gosto muito de ver isto. É como no Natal, dá um ar de festa. Parece-me uma iniciativa extraordinária que mobiliza praticamente toda a vila, toda esta zona envolvente a vila e gente de muitos lados que vem aqui e visitam Vila Praia de Âncora. E, portanto, acho muito interessante e este cortejo é significativo porque mobilizou toda a comunidade escolar. É uma maravilha, é um sonho, isto é mesmo é o melhor que podiam fazer. Vila Praia em Flor é organizado pela Câmara Municipal de Caminha, Junta de Freguesia de Vila Praia de Âncora e Grupo dos Amigos das Maias.